preparação tá boa, a gente tá trabalhando forte todo dia. É, fizemos um resultado, acho que pela circunstância, foi até um placar razoável pra gente conseguir agora, com muita humildade, com o apoio da nossa torcida no Mineirão, pra torcida lotar o Mineirão, e acho que a gente tem tudo pra sair com a vitória e com a classificação no sábado. É, o clima tá bom, tá ótimo, a gente tem uma família aqui dentro. E, claro, nosso objetivo é ser campeão, não só do Mineiro, como das outras competições também. E tenho certeza que o grupo tá bem capacitado para isso. É, cada dia a gente dá o nosso máximo no treino, que no jogo sai com mais naturalidade, com um pouco mais de facilidade. Então é importante essa cobrança dele, de todos da comissão, para a gente estar cada vez mais acostumado no modelo de jogo e, se Deus quiser, sair com resultado positivo jogo após jogo. A torcida conta muito, da mais a torcida do Cruzeiro, que a gente sabe do apoio dela, da força que ela tem, ainda mais no Mineirão. E contamos com a torcida toda lá, vamos lotar e fazer uma grande festa lá, que é um jogo muito importante pra gente. Tá, galera, esse foi o Dia na Toca. Ativa o sininho e deixa o like. Tamo junto.